Bem, gente, em nome do Grupo Acla, me encontro aqui no Ciceport, aqui em Belo Horizonte, quando do evento Foco 2018. E eu queria que você passasse para o nosso telespectador o trabalho de vocês, dessa gestão que vocês fazem. O nosso objetivo na empresa é torná-la mais competitiva, melhorando os resultados tão importantes para o país. Na área pública, temos que melhorar a qualidade dos, principalmente a qualidade dos gastos, para que os recursos públicos sejam mais bem aplicados, né? E na área da educação, um empenho todo especial, inclusive meu, que é uma área que eu me envolvo pessoalmente, para melhorar a qualidade da educação. Missão, então, cumprida ou em trâmite aí? Né? Em trâmite, né? Em trâmite. Tem um universo no Brasil a ser feito, apesar de nós estarmos nessa cruzada há 31 anos, né? Parabéns aí para todo o grupo. Obrigado. As funções são 400 hoje. 400 hoje e realmente sempre abertos a aumentar esse número de pessoas à medida que as empresas vão aderindo ao processo. Né? Parabéns, Godoy. Obrigado. Obrigado a toda a equipe. Foco 2018. Bem, Rodrigo Godoy, parceiro, está aí na luta, agregando conteúdo exatamente para a melhoria das grandes empresas, de não só de Minas, mas do Brasil, né? Com muita felicidade, a gente vê que o mercado nos reconhece muito. A gente tem essa bandeira Acla há 6 anos, mas estamos envolvidos nesse assunto já há 31 anos. Uhum. O projeto que era de professores, uhum, da Universidade Federal de Minas Gerais, da melhoria da gestão brasileira, é uma realidade plena hoje e a gente está muito feliz de chegar a esse 6º ano do Instituto Áquila. Hoje o nosso objetivo aqui, primeiro, é reconhecer parceiros que vêm trabalhando conosco já pelo período mínimo de 1 ano e alguns deles por 5 anos ou mais. Uhum. São parceiros que têm resultados muito relevantes, conseguiram, uhum, avanços fortes em termos de gestão, eles sendo da área pública ou da área privada. Eu destaco aqui hoje o caso da Prefeitura de Manaus, e tiveram resultados excepcionais em gestão. O primeiro deles, o maior avanço entre as capitais no índice IDEB do Ministério da Educação, mede a qualidade do ensino público. E o segundo é a capital com a melhor gestão fiscal do Brasil. Resultados excepcionais com a nossa parceria, com o nosso apoio técnico. Agora, a formação de gestores também vem junto, lado a lado, ou é uma missão também de vocês? Sem dúvida. A questão do treinamento, da capacitação das pessoas é absolutamente fundamental. E é o que, aliado ao trabalho de consultoria, é o que dá certo. As pessoas têm que, cada vez mais, absorver conhecimento e aplicar. Para vocês aí. Muito obrigado. Bom, prazerão. Obrigado, Paulo. Obrigado. A escolinha do professor Raimundo Godoy, prazer, né? E primeiro parabéns aqui também, um belo evento aqui com esses gestores todinhos, mas com a palavra de ordem que é a qualidade, né? Exatamente. Tanto público como privado. Né? Isso mesmo. A qualidade é o máximo que a gente chega em termos de expressão, seja da empresa, seja da instituição, em todos os sentidos. A gente tem que buscar sempre desenvolver a qualidade para que a gente senta o melhor no trabalho, quer dizer, produzindo algo que realmente satisfaça e encante nossos clientes. E a crise política não é adversa exatamente à implantação da excelência, mas, pelo contrário, é o momento certo? É o momento certo. Nós teremos aqui algumas apresentações de algumas instituições públicas que, independente da crise política, estão fazendo a diferença. Nós vamos assistir alguns desafios vencidos pelos gestores públicos de maneira, assim, excelente. Estão enfrentando problemas aparentemente impossíveis de serem resolvidos, focando na qualidade e na gestão. Uma receptividade hoje, você é bem diferente de anos atrás aí.
Há muito, porque hoje está tudo muito... Nos últimos 10 anos, diria eu. Hoje é muito competitivo, os nossos concorrentes são concorrentes internacionais, e se você não se preparar, você não sobrevive. Então as necessidades hoje, a velocidade de decisão é muito forte hoje, comparado com 10 anos atrás. Prazer, parabéns aí. Muito obrigado, Paulo. Obviamente você veio trazer aqui bons ares para Minas Gerais. O que você veio agregar aqui hoje, exatamente, dentro desse foco 2018 do nosso Grupo Áquila? Olha, eu fui convidado pelo Grupo Áquila para participar de um encontro com o foco de discutir cenários possíveis, né? Uhum. Especular um pouco sobre o futuro visível. Uhum. Tanto na política quanto na economia. Eu parto do princípio de que quem fizer afirmações peremptórias quanto a esse horizonte de médio prazo vai estar exagerando na convicção e com uma chance muito grande de quebrar a cara. Esse grau de interesse pelo mundo da política, pelo mundo da gestão da coisa pública, pelas instituições, que é fruto um pouco dessa deformação que a política brasileira produziu na nossa realidade, ele tem também seu lado positivo. As pessoas estão acompanhando com mais interesse, com mais engajamento e com mais consciência de que melhorar esse ambiente da política e da gestão do Estado corresponde a melhorar a vida de cada um de nós. Então, acho que pode ser que a gente encontre um horizonte aí para 2019 e tal, melhor. Tanto na economia, que eu acho que os sintomas já são mais claros, nesse sentido positivo, quanto na política, né? É a esperança que eu tenho. Obrigadão. Obrigado. Obrigado. Caro professor, caro senador, o senhor hoje vem prestar mais um pouco aqui da sua inteligência, agregando conteúdo, obviamente, aqui a esse Foco 2018. O Instituto Áquila é um dos grandes patrimônios intelectuais de Minas Gerais. Minas, Paulo, é um estado muito excepcional no concerto do Brasil, porque ele tem grandes valores, e grandes empresas, e grandes entidades. E uma delas é o Instituto Áquila, comandado pelo professor Godoy, meu amigo há muitos anos, com seu filho Rodrigo, um instituto hoje de excelência internacional, que presta serviços de muita qualidade pelo Brasil lá fora, inclusive na gestão pública, na área que eu milito. Fragilidades aí, a flor da pele aí da gestão do setor público? Lamentavelmente nós não avançamos. Né? Você percebe que nos últimos anos, desde a década de 90, nós tentamos ter uma agenda nova na gestão pública brasileira. Ela avançou um pouco, mas muito aquém daquilo que existe em outros países do mesmo nível do Brasil. Prazer, muito obrigado. Obrigado, meu caro Paulo. Parabéns. Prefeito, Olímpia, com parceria com a Áquila, não é à toa que você está aqui e vendo vários testemunhais, a gente queria saber o seu dessa experiência, embora recente, mas com um horizonte aí promissor. Olha, Olímpia, eu acho que é a presença paulista aqui hoje, né, no Instituto Áquila, e eu me senti aqui, de certa forma, gratificado por estar presente, porque eu vi experiência de prefeitos de outras regiões do país e vi que, assim, é importante a Olímpia poder dar um testemunho da qualidade do trabalho que ela faz. Nós temos uma estrutura consolidada de funcionários estatutários. Então, nós temos diretores, gerentes já consolidados e que o Áquila nos traz um treinamento para esse gerente. E nós temos os funcionários que são quem opera essa máquina pública, que, assim, são os mesmos, são estáveis. E nós temos que criar mecanismo para gerenciar a atividade desses funcionários. Aí que o Áquila vem ao nosso socorro. Eu acho que, agregando conteúdo aí. Eu acho que, prefeito, sem uma gestão adequada dos funcionários públicos, não vai a lugar nenhum. E o Áquila traz esse instrumento para a gente. Obrigadão, okay. Parabéns aí. Obrigado.
Ô Vitor, boa parceria, o Aquila, bom parceiro, somando conteúdo à sua administração. É, não, sem dúvida nenhuma. Hoje você não administra mais se você não tiver realmente pessoas do seu lado, né, que tenha conhecimento, tenha experiência, né? E Nova Lima, o fato do Acre estar no nosso município, eu tinha obrigação de chamá-los para poder ouvi-los e até mesmo uma proposta dentro da nossa realidade, né, das condições do município, não é isso? E o foco o que é? Educação? O foco, esse primeiro, né, foi justamente a reforma administrativa. Uhum. Uma reforma que talvez seja uma das maiores reformas em termos de municípios, onde nós cortamos aí praticamente, num ano, nós vamos cortar quase 50 milhões de reais de folha de pagamento, de reduções de vantagem. Obrigado, querido. Abração. Tchau. Perfeito. Prazer é tê-lo aqui. E a indagação da performance do nosso grupo Acla, né? Que não foi à toa que surgiu uma parceria com vocês lá em Manaus. A nossa parceria com o Grupo Áquila, ela é absolutamente correta e perfeita, porque a partir de tudo isso, e dentro de linhas que coloquei para eles como sendo aquelas em cima das quais eu queria trabalhar, nós galgamos a 11ª posição no IDEB, vamos melhorar mais agora. Nós nos tornamos a capital que é considerada pelo índice Firjan a mais equilibrada fiscalmente, a melhor previdência pública do país, prêmio em Curitiba recentemente, as contas públicas, a contabilidade pública mais sólida. E aí tem, claro, a determinação da nossa gestão, mas tem o dedo do Grupo Áquila, com sua capacidade de ensinar, inclusive, a se poupar no custeio para fazer sobrar dinheiro para o investimento. E eu sinto que o Grupo Áquila foi assim um pilar nesse processo que estamos levando a cabo de reconstrução institucional, financeira, econômica, social de Manaus. Ok. Muito obrigado. O Áquila tem uma parceria com nós há mais de 10 anos, vem ajudando a BSB em todos esses anos, né? Um processo que não é fácil para quem está no dia a dia, mas nós todos temos que entender o trabalho de uma consultoria e os gestores têm que estar prontos a fazer mudanças. Eu falo que eu participei de dois processos dentro dessa gestão, dessa mudança de trabalho, né? Num processo onde eu era um supervisor na época e nós passamos por uma mudança muito grande de gestão, aprendendo a como lidar com o mercado, no meu caso, que é o comercial. E neste momento, como eu já estou à frente da gestão comercial de toda a BSB, ela vem ajudando e sim, hoje eu percebo a grande mudança no faturamento da companhia. Ela vem conseguindo mudar a gestão e trazendo um equilíbrio dentro da empresa e trazendo bons resultados hoje para o próprio acionista. O Áquila trouxe uma grande transformação na Fonte de Minas, ajudando a gente a melhorar nossos processos, atender melhor nossos clientes, garantir a qualidade dos nossos produtos, melhorar a nossa eficiência. Então tem sido uma experiência muito boa, muito gratificante trabalhar junto com o Áquila. Nós já estamos há 2 anos e a expectativa é que a gente continue juntos aí por mais vários anos. Agora estamos fazendo um trabalho na fábrica para melhorar a produtividade, com o objetivo aí de aumentar a produtividade por funcionário em 30%. Assim, tem sido um trabalho constante de melhoria e tem muito por vir ainda.